O que será que tá vindo aí no x Infinity, hein, galera? Olha, dia 31 do 12 eles soltaram esse videozinho, né? Que é agora que eu tô gravando basicamente. É, bom, eu não sei o que achar, eu não sei o que esperar, né? Eu não sei o que eles querem dizer com esse vídeo, mas sinceramente o vídeo tá bonito. <laughs> O vídeo tá bonito. E aquela coisa, galera, eu sou o cara que confia no projeto. Eu sou o cara que sabe que o projeto, que sabe não. Sou o cara que tem assim, bota muita, muita, muita fé no X Infinity, sabe? E vocês vão ver aí no videozinho que a gente vai, que a gente vai, que eu vou passar para vocês que tem algumas coisinhas aí sendo deixadas no ar. Deixa eu deslocar um pouquinho a tela assim. Ah, para ficar mais certinho. OK, OK. Aqui acho que tá bom. Vamos dar um play aqui? Vamos dar um playzinho. Ó. Oh. Ó, oh, tá tudo 2D. Pá, passou para 3D. Passou para 3D. Será que eles vão mudar o gráfico do jogo? O que será que tá vindo por aí? Ó. Oh. Ó. Oh. Isso aqui, galera, tem. Eu acho que pode ter alguns indícios de algumas coisas aí, entendeu? Por exemplo, a gente tem uma cidadezinha, uma fazendinha ali embaixo, né? Será que essas são as lendas? Será que não são as lendas? O que será que é isso aqui? Hein? É... Temos aqui um, um espacinho aberto, o joguinho ali. É... Quer dizer, esse, esse. Acho que isso aqui é mais para ilustrar, né? Que é um lugar habitado e que é um lugar que tem um. Amplo amplo espaço, assim, por assim dizer, né? Mas basicamente eles não falaram nada e agora eles escreveram Caminsum. Camisum significa basicamente que tá chegando alguma coisa. né? Agora fica aí a especulação, né? O que será que tá chegando agora? Será que no dia 1 de janeiro vai sair uma atualização? Será que é em janeiro? Será que, que eles vão lançar no final de janeiro isso? Será que eles só lançaram isso para deixar a gente um pouco mais, mais <laughs> ansioso, né? Para saber o que, que vai vir aí. É, eu já estava querendo vender meu, meu time de escolinha que eu montei lá. Mas agora eu já estou achando que eu vou segurar ele, hein? Agora eu já estou pensando aqui que eu posso querer segurar esse timinho. Porque esse timinho aqui pode ser pode ser, pode ser, ser que vai dar um boom aí no SLP de novo. Então, quem sabe... As coisas não voltem a ficar mais caras, né? Mas é isso, galera. Eu só queria mostrar esse videozinho pra vocês aí. Eu não sei se vocês viram, não sei. É... Tô compartilhando com vocês mesmo. E fica a especulação. Por favor, deixe a sua especulação nos comentários. Vamos ver o que, que vocês acham que vai vir. É... O que, que vocês acham que vai ser feito aí do nosso querido Xizinho. E vamos ver tudo, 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 tudo que teremos de bom aí no canal. Mas, de forma geral, é isso, galera. Papai amo vocês, fiquem unidos da próxima e eu fui